Vocês que devem chegar para aqui. Thank you.
Thank you.
istemem. Ah, sim. Ah, com uma panela na mão.
E então, na sociedade em que vivemos, que agora aparecem assim umas palavras muito bonitas, até parece que o stress quer tomar conta das nossas vidas, ou pelo menos da vida de alguns. Então diz que se vive em stress. O pessoal está com stress. Está tudo cheio de stress. E então o stress também faz com que muitos nunca estejam bem onde estão. Estão num canto, porque assim, não sei das quantas. Vão para o outro lado, porque assim, caçado, não sei das quantas. E então, quanto ou não, para continuarmos e podemos continuar a falar de Maria, Maria disse sim ao anjo, acatou para si os planos de Deus. Aceitou. Outra é a coerência. Maria manteve sempre a sua posição. Então a continência está relacionada com o equilíbrio, o dominar a minha vontade e os meus apetites, pois quem manda em mim sou eu e não o meu estômago, portanto ainda passa a virar como eu, tenho outro lado em mim. Assim na coisa. Vai tu? Não, tu a caçar. Quem é que a Maria que é para a tua filha te ver? Eu? Uma caçar. Assim? Tá bom. Ah, ela? Já está quase. Muito o que é. Thank you.
Ah!